agora aquele momento, todo mundo junto com a banda, mostrando aquela energia maravilhosa dessa noite. Todo mundo na palma da mão e poder cantar junto agora com a Moeda Nacional, mais ou menos assim. Vai! Não sei o que é, se eu tô certo. Estão todos contratados para o próximo show. Lindo coral.